O último bloco da ilha. Ela chegou à ilha numa terça-feira que não prometia nada. O barco cortou o mar em silêncio, e o vento trouxe um cheiro salgado que parecia limpar pensamentos antigos. Não havia recepção, nem placas, nem pressa. Apenas um pequeno pier de madeira, algumas casas baixas e o som distante de um tambor sendo afinado em algum lugar invisível. Ela carregava uma mala leve e um peso difícil de nomear. O término ainda não doía como ferida aberta. Era mais como um eco constante, uma pergunta sem resposta. Escolhera aquele lugar justamente por isso. Uma ilha onde ninguém a conhecia, onde o carnaval não tinha patrocínio, nem trio elétrico, nem multidões. Enquanto caminhava pela rua de areia, percebeu que ali o tempo parecia funcionar de outro jeito. As pessoas se cumprimentavam pelo nome. Crianças corriam com máscaras improvisadas. As janelas ficavam abertas mesmo à noite. Na pousada simples onde se hospedou, a dona lhe disse: "Você chegou na semana certa. O bloco sai no sábado." Ela não perguntou qual bloco. Havia apenas um. Naquela mesma tarde, sentou-se na praia com um livro que não leu. Observava o mar quando ouviu o som do violão misturado a algo mais rítmico, quase um samba tímido. Olhou em direção às pedras e o viu pela primeira vez. Ele estava sentado à sombra de um coqueiro torto, pés descalços na areia, concentrado em ajustar as cordas. Havia uma tranquilidade natural em seus gestos, como se pertencesse àquele lugar desde sempre. Quando levantou os olhos, o encontro foi breve, quase acidental, mas suficiente para que algo silencioso se reconhecesse. Nenhum dos dois sorriu. Ainda não. Nos dias seguintes, ela passou a acordar cedo sem motivo. Caminhava pela praia, mergulhava, deixava o sal secar na pele. À noite, sentava-se em mesas coletivas onde ninguém perguntava de onde ela vinha. Apenas se queria mais uma cerveja ou um copo d'água. Ele aparecia sempre sem anunciar presença. Às vezes tocava com outros músicos. Às vezes apenas observava. Falava um pouco no início. Trocas pequenas. Um comentário sobre o vento, sobre o calor, sobre como o carnaval ali não obedecia calendário. "Aqui a gente espera o bloco decidir quando sai", ele disse uma vez, sorrindo de canto. Ela percebeu que ele sabia escutar. Não interrompia, não preenchia silêncios. Isso a desarmava mais do que qualquer charme óbvio. Certa tarde, caminharam juntos até o outro lado da ilha. O caminho passava por pedras quentes e árvores retorcidas. Pararam num ponto alto de onde o mar parecia não ter fim. "Você veio fugir ou procurar?" Ele perguntou sem curiosidade invasiva. Ela pensou antes de responder. "Vim descansar de decidir." Ele assentiu como se entendesse perfeitamente. Na volta, a chuva caiu repentina, quente, breve. Riram como crianças, correndo sem pressa. Quando chegaram à vila, estavam molhados, cansados, estranhamente leves. Naquela noite sentaram-se mais próximos. O braço dele encostou no dela. Nenhum dos dois se afastou. Na sexta-feira, a ilha mudou de tom. Lanternas foram penduradas. Tecidos coloridos apareceram nas portas. O som dos instrumentos ecoava mais alto, ensaiado e imperfeito. Ele explicou que o bloco só andava pela areia, seguindo a maré. Não havia trajeto fixo. Quando o mar subia demais, paravam. Quando baixava, seguiam. "E quando acaba?" ela perguntou. "Quando o sol nasce." Naquela noite, sentaram-se na praia, longe da vila. O céu estava absurdamente estrelado. Ela contou do relacionamento que deixara para trás, não em detalhes, mas em sentimentos. Falou da sensação de ter se perdido tentando ficar. Ele não contou uma grande história em troca. Apenas disse: "Algumas pessoas chegam e ficam. Outras chegam só para lembrar quem são." Ela encostou a cabeça em seu ombro. Foi um gesto simples, mas definitivo. Ele passou o braço ao redor dela com cuidado, como quem segura algo frágil. O beijo veio depois, sem anúncio. Lento, sem urgência. O tipo de beijo que não promete nada, mas entrega tudo naquele instante. O bloco saiu quando a lua já estava alta. Pessoas vestidas com roupas leves, máscaras improvisadas, pés descalços. O ritmo era hipnótico, imperfeito, vivo. Ela dançava sem pensar. Ele tocava, mas sempre a procurava com os olhos. Às vezes se encontravam no meio da multidão pequena, suados, rindo, como se fossem parte de um mesmo segredo. O mar avançava e recuava. Em certos momentos, o bloco entrava na água até os tornozelos, confete dissolvendo no sal. Eles se beijaram muitas vezes. Nenhuma igual à outra. Nenhuma prometida. Quando o sol começou a clarear o horizonte, o bloco desacelerou. As pessoas se sentaram na areia, cansadas, felizes. Alguns dormiram ali mesmo. Ela percebeu que não queria falar sobre depois.
E ele percebeu também. O amanhecer foi silencioso. O céu ficou rosado. O mar quase imóvel. Eles caminharam juntos até a pousada dela. Pararam na porta como se o mundo estivesse em pausa. Você vai embora hoje? Ele disse sem pergunta. Ela assentiu. Não trocaram promessas. Não falaram em voltar. Apenas se abraçaram demoradamente, como quem sabe que certos encontros não precisam continuar para serem eternos. Ela entrou, ele ficou. Horas depois, no barco, ela olhou para trás. A ilha diminuía, mas não desaparecia. Dentro dela, algo havia se reorganizado. Nem todo amor precisa durar. Alguns só precisam acontecer. Confetes em tons de azul. Ela chegou à vila numa terça-feira de carnaval, quando o sol ainda estava alto, e o mar parecia uma lâmina azul turquesa, estendida até onde a vista alcançava. Não havia trio elétrico, nem multidões espremidas. O carnaval ali acontecia no ritmo das marés. Desceu da van com uma mala pequena e um cansaço que não vinha do corpo, mas dos últimos meses. Tinha viajado sozinha de propósito. Não para se encontrar, isso soava grande demais, mas para ficar em silêncio, sem precisar se explicar. A vila era simples. Casas brancas, portas coloridas, barcos ancorados como se descansassem depois de dançar a noite inteira. Havia confetes no chão, mas poucos. Quase todos em tons de azul, misturados à areia clara. Ela respirou fundo. Pela primeira vez em muito tempo, não sentiu pressa. Ele acordava cedo todos os dias de carnaval. Antes que a música começasse nos barcos, antes que os visitantes se espalhassem pela vila, ele já estava no pier, conferindo cordas, motores, coletes. Durante o dia, conduzia turistas pela baía. Contava histórias simples. O nome das ilhas, a mudança das correntes, os melhores pontos para ver o pôr do sol. Falava com calma, como se o tempo fosse maleável. A noite era diferente. Quando os barcos se enchiam de luzes e bandeirolas, ele dançava como se não houvesse amanhã. Não para chamar atenção, mas porque o corpo pedia. Como se cada carnaval fosse um acordo silencioso com o presente. Ela o viu pela primeira vez assim. De longe, no pier, rindo com alguém, o corpo em movimento, o rosto iluminado por uma lâmpada amarelada. Não pensou nada, e isso foi o que mais a surpreendeu. No dia seguinte, ela decidiu fazer o passeio de barco. Não por curiosidade turística, mas porque o mar estava especialmente bonito naquela manhã. Um azul tão limpo que parecia recém-inventado. Foi ele quem a recebeu. Bom dia, disse com um sorriso fácil sem excesso. Ela respondeu do mesmo jeito. Nenhum dos dois percebeu o instante exato em que algo começou. Durante o passeio, ele apontou ilhas, contou histórias curtas, deixou silêncios confortáveis se instalarem. Ela fez perguntas que não buscavam respostas exatas. Falou pouco sobre si. Quando o barco diminuiu a velocidade no meio da baía, ela tirou fotos. Ele observou em silêncio. Você fotografa como quem tenta guardar o tempo, disse ele, quase para si. Ela sorriu, surpresa por ser vista assim. O carnaval ali não acontecia nas ruas. Acontecia na água. No fim da tarde, barcos decorados cruzavam a baía lentamente. Música baixa, pessoas dançando sem urgência. Confetes azuis eram jogados ao vento e caíam sobre o mar, dissolvendo-se quase imediatamente. Ela foi sozinha no início. Depois ele apareceu. Não combinaram nada, apenas aconteceu. Dançaram lado a lado, depois um pouco mais perto. Conversaram sobre coisas pequenas. Viagens inacabadas, cidades que ficam na memória mais pelo cheiro do que pelas paisagens. Quando o sol se despediu atrás das montanhas, ele ofereceu a mão para ajudá-la a descer do barco. Os dedos se demoraram 1 segundo além do necessário. A vila ficou silenciosa mais cedo naquela noite. O vento trouxe cheiro de sal e música distante. Sentaram-se na areia, longe das luzes. O céu estava limpo, estrelas espalhadas sem esforço. Ela contou porque tinha viajado sozinha. Ele não tentou consertar nada. Falou apenas de como gostava daquele lugar, porque ali ninguém perguntava o que vinha depois do carnaval. Como se todos aceitassem que algumas coisas existem apenas no agora. O beijo aconteceu sem anúncio. Leve, curto. Como se ambos soubessem que não deviam pedir mais do que aquilo. Mas pediram. Os dias seguintes passaram com uma naturalidade estranha. Como se sempre tivesse sido assim. Passeios de barco pela manhã. Almoços simples. Conversas que começavam em um assunto e terminavam em outro completamente diferente. Risos baixos. Eles não falavam sobre depois, nem sobre antes. À noite dançavam nos barcos iluminados. Ela às vezes observava, às vezes se juntava.
Em certos momentos, apenas ficavam lado a lado, sentindo o balanço do mar. Ela começou a perceber. Não era o carnaval que tornava tudo bonito. Era a consciência de que aquilo tinha prazo. Na última noite, houve uma travessia especial. O último barco cruzaria a baía lentamente, em silêncio quase completo. Confetes azuis foram distribuídos. Poucos. Como se todos soubessem que não se desperdiça a despedida. Ela e ele ficaram na proa. O vento bagunçava os cabelos. A água refletia as luzes como fragmentos de outro céu. Quando o barco alcançou o meio da baía, ele a beijou. Não roubado. Não urgente. Um beijo inteiro. Ela pensou em dizer algo. Não disse. Na manhã seguinte, a vila acordou mais clara. Sem música. Sem barcos enfeitados. Ela arrumou a mala. Ele a levou até o pier. Não prometeram nada. Não trocaram planos. Ele apenas disse: algumas histórias não acabam. Elas só mudam de água. Ela sorriu. E partiu. Meses depois, em outra cidade, ela encontrou um confete azul dentro de um bolso esquecido. Sorriu sem tristeza. Em algum lugar do mundo, ele conduzia barcos, dançava à noite, olhando o mar como quem sabe que certas histórias não precisam de final. Algumas atravessam oceanos. Outras apenas ensinam a cor exata do agora. Depois do samba em Santorini, Santorini parecia suspensa no tempo naquela tarde. As casas brancas, empilhadas como segredos antigos, refletiam o sol baixo com uma luz quase irreal. O mar Egeu, abaixo dos penhascos, respirava em tons profundos de azul, indiferente à pressa do mundo. Ela chegou à ilha sem expectativa alguma. Não buscava romance nem transformação. Queria apenas desaparecer por alguns dias, longe do calendário, longe das perguntas que se repetiam demais. O carnaval para ela sempre fora excesso. Barulho, máscaras, promessas que evaporavam na quarta-feira. Mas ali, na Ilha Branca, o carnaval chegava diferente, silencioso, disfarçado. Na pequena praça próxima ao Porto Antigo, alguém pendurava fitas coloridas entre muros de pedra. Um rádio antigo tocava samba baixo, quase tímido, como se pedisse licença à paisagem. Máscaras simples, de papel, de pano, surgiam penduradas em janelas, misturadas a buganvílias rosas. Ela observava tudo sentada num degrau. Óculos escuros, vestido leve. Um copo de vinho branco suava em sua mão. O vento trazia cheiro de sal e algo indefinido. Talvez expectativa, talvez memória. Foi ali que percebeu que a ilha não estava apenas decorada. Ela estava esperando. A festa improvisada começou sem anúncio. Uma mesa longa foi colocada perto da borda do penhasco, onde o pôr do sol parecia mais lento. Alguém trouxe pratos simples, outro abriu garrafas. Pessoas que não se conheciam passaram a dividir risos contidos, como se participassem de algo que não precisasse ser explicado. Ela chegou tarde. Todas as cadeiras pareciam ocupadas, exceto uma, ao lado dele. Pode sentar, ele disse num português carregado de outra geografia. Ela hesitou por um segundo, depois sorriu com educação e aceitou. Não perguntou de onde ele era. Não perguntou nada. O carnaval ensinava isso. Perguntas demais quebram o feitiço. Ele tinha os olhos atentos de quem observa mais do que fala. Usava uma máscara simples apoiada na mesa, como se ainda não tivesse decidido se participaria do jogo. Conversaram um pouco no início. Frases soltas. Comentários sobre o vinho, sobre o vento, sobre como o samba soava estranho ali. Bonito, mas deslocado. Quando o sol tocou o horizonte, alguém começou a cantar baixinho. Outros acompanharam. O rádio foi desligado. O samba passou a existir apenas nas vozes. Ela percebeu que sorria sem perceber. Ele percebeu também. Parece que a gente caiu numa cena que não era nossa, ele disse. Ou numa que estava esperando. Ela respondeu, surpresa consigo mesma. Os olhos se encontraram por tempo demais. Não houve constrangimento. Apenas uma aceitação silenciosa. A mesa longa virou o mundo inteiro. A música cresceu depois que o céu escureceu. Alguém trouxe um pequeno tambor. Outro, um pandeiro. O samba ganhou corpo, ainda respeitoso, como se a ilha tivesse imposto um limite invisível. Ela dançava descalça, sentindo a pedra fria sob os pés. Ele observava, apoiado no muro, sorriso contido, como se guardasse algo para depois. Você dança como quem não está fugindo, ele disse quando ela se aproximou. E você olha como quem está, ela respondeu. Riram. Não houve explicação. Caminharam depois pela vila quase vazia. As luzes eram poucas, amareladas. O som do mar surgia e desaparecia entre vielas estreitas. Não se beijaram.
Não tocaram as mãos. A proximidade era suficiente. Era quase mais. Pararam diante de uma escadaria que descia até um ponto escuro. Lá embaixo, o mar quebrava em silêncio profundo. 3 dias, ele disse sem contexto. O quê? Dizem que o carnaval daqui dura 3 dias. Depois, cada um volta a ser quem era. Ela olhou para o escuro, sentindo a frase se alojar num lugar sensível demais. Talvez não volte igual, disse. Ele não respondeu, mas ficou. Acordaram cedo, em lugares diferentes, mas com a mesma sensação estranha de continuidade. Como se o dia não tivesse reiniciado, apenas avançado. Se encontraram por acaso no mercado pequeno da vila. Ele segurava frutas, ela pão fresco. Nenhum dos dois pareceu surpreso. Bom dia, ele disse, simples demais para significar apenas isso. Passaram o dia juntos, sem declarar intenção. Caminharam até uma praia de pedras claras. Sentaram lado a lado, olhando o horizonte por horas. Falaram de coisas que normalmente só se contam tarde demais. Medos pequenos, decisões mal explicadas, vontades que nunca tinham encontrado tempo. Ela contou sobre o cansaço de ser sempre forte. Ele contou sobre a dificuldade de ficar. Quando o samba voltou, a noite parecia diferente, mais intenso, mais urgente. Dançaram juntos pela primeira vez, não coreografado, não ensaiado, apenas corpos entendendo o mesmo ritmo. O beijo aconteceu ali, sem aviso, sem promessa. O mundo por alguns minutos realmente ficou pequeno demais para separá-los. No último dia, a ilha parecia consciente do tempo. O vento mudou. As cores estavam mais secas. As fitas coloridas começavam a ser retiradas. Eles não falaram sobre despedida. Evitaram a palavra como se fosse perigosa. Passaram a manhã em silêncio confortável. À tarde, sentaram no mesmo degrau onde ela estivera sozinha no primeiro dia. O problema do carnaval, ele disse, é que ele não mente. Ele mostra tudo rápido demais. E depois vai embora, ela completou. Ele segurou a mão dela pela primeira vez com intenção clara. Não para impedir, para marcar. À noite, a última música ecoou fraca. As máscaras foram guardadas. As pessoas começaram a desaparecer. No quarto simples onde estavam, não houve pressa, apenas presença. Quando adormeceram, sabiam, mesmo sem dizer, que o amanhecer seria diferente. O aeroporto era pequeno demais para tanta coisa não dita. O som dos anúncios cortava o ar como realidade demais. Eles caminharam juntos até o controle de embarque. As malas eram leves. O silêncio, pesado. A gente não precisa decidir agora, ele disse, quase como um pedido. Ela assentiu, mas sabia. Não decidir também era uma escolha. Antes da despedida, ele encostou a testa na dela. Não prometeu ligar. Não prometeu voltar. Promessas, afinal, não sobrevivem bem ao carnaval. Ela passou pelo portão sem olhar para trás. Só depois, já longe, sentiu algo no bolso do casaco. Um papel dobrado. Apenas uma frase escrita à mão. Se o mundo ficar pequeno outra vez, me procura. Ela sorriu, triste, inteira. Lá fora, o mar continuava azul. Indiferente e eterno. Ela voltou para casa com o corpo no fuso errado e o coração fora de lugar. Os dias retomaram a forma conhecida. Café apressado, mensagens práticas, noites silenciosas. Santorini parecia distante demais para ter sido real. Ela não procurou o papel no bolso. Deixou-o existir ali, como quem não abre uma carta por medo de confirmar o que já sabe. Uma semana passou, depois outra. Na terceira, o mundo voltou a encolher. Não por festa, mas por acaso. No mesmo rádio antigo que tocava notícias da manhã, entrou um samba baixo, deslocado, quase tímido. O mesmo tipo de samba que pede licença aos lugares. Ela parou. Sorriu sem querer. Naquele instante entendeu. Algumas histórias não chamam. Elas esperam. E pela primeira vez desde a ilha, ela decidiu não fugir da resposta. A mensagem foi simples. Sem explicação. Sem passado demais. O mundo ficou pequeno hoje. Ela não esperou resposta imediata. Continuou o dia. Caminhou. Respirou. À noite o celular vibrou. Então ainda cabe um reencontro. Desta vez, não houve promessa vaga. Houve data. Houve lugar. Um ponto intermediário entre 2 mapas. Não Santorini, não fuga. Território neutro. Quando se viram, não houve surpresa. Apenas reconhecimento. Como se o tempo tivesse sido uma dobra breve, não uma separação. Não quero viver só de carnaval, ele disse. Nem eu, ela respondeu. E isso bastou.
Eles não voltaram a Santorini. Criaram outro lugar. Não foi imediato, não foi perfeito, mas foi escolhido, todos os dias, mesmo quando o mundo insistia em crescer demais. O samba virou trilha ocasional. As máscaras, lembrança. O que ficou foi o gesto simples. Mãos dadas em silêncio, mesmo quando não havia música. Na parede da casa nova, uma fotografia da Ilha Branca, sem moldura elaborada, sem legenda. Ela passou os dedos sobre a imagem uma última vez e sorriu. O carnaval tinha acabado, mas a história não.